Oi, gente, tudo bem? Só consigo gravar esse vídeo? Nossa, gente, eu já tentei gravar esse vídeo várias vezes. Eu tô com um probleminha na minha câmera. Eu tô fazendo umas adaptações, né? Mas enfim. Eu quis vir falar, assim, abertamente com vocês sobre valor de perfume e preço. E vocês devem estar pensando, Letícia, só louca, do que você está falando, valor e preço? Eu estava refletindo esses dias e eu acabei me deparando com muito conteúdo, né, na internet, aqui no YouTube mesmo, de pessoas exaltando, assim, um perfume por conta dele ser de grife e menosprezando outro perfume por ser nacional, digamos assim. E isso me fez refletir muito sobre os meus perfumes. E olhar para eles e, assim, ter uma reflexão que eu queria dividir com vocês. Não sei se vai fazer sentido para vocês, gente, mas vamos lá. Para mim, o que é valor? Valor é algo que vai muito além de preço. Valor é algo que não se compra, tá? Valor é inestimável. Por exemplo, esse perfume aqui, para mim, tem um valor imenso. Esse aqui era o perfume que minha tia usava, tá? Minha tia que faleceu. E quando eu sinto ele, eu sinto o cheirinho dela, gente. Eu sempre beijava ela passava aqui o perfume no pescoço, eu beijava ela e falava, tia, como você tá cheirosa. E assim, ele tem um valor para mim muito grande. É um valor inestimável, sabe? Eu consigo sentir o cheirinho dela. É uma coisa que aquece o coração, sabe? É uma coisa, uma sensação única, tá? Conseguir ter o cheiro dela aqui comigo. Outro perfume que tem muito valor para mim, esse aqui. O Sorvete Napolitano de Tia Perfumes. Por quê? Porque lá no começo do canal, lá no comecinho do canal, gente, eu sempre olhava as meninas falando desse perfume. E eu tinha muito desejo de ter a linha de Comer. Eu queria ter a linha toda, até hoje, mas assim, o sorvete napolitano era aquele que eu mais queria e desejava. E eu não podia comprar na época. Ai, que delícia, misericórdia. É muito bom. E acabou de que a Renata. E eu, a gente construiu, assim, devagar, totalmente, de uma forma natural, uma amizade. E também, gente, antes de a gente ter essa amizade, ela simplesmente, entrou em contato comigo, me enviou alguns perfumes dela, e esse tava junto com os outros perfumes. Mas eu admito que quando eu sinto esse cheirinho, eu lembro da minha primeira reação quando eu senti esse cheiro pela primeira vez. Pensei, nossa, é tudo isso e mais um pouco do que as meninas falam. Realmente tem o cheiro do sorvete napolitano que eu tanto queria. Então ele tem um valor assim imenso também. Um outro perfume que para mim tem um valor. Ele é importado, mas assim, eu quero que vocês entendam o peso da palavra valor, tá? Depois eu vou falar do preço, dos perfumes que tem preço e não tem valor para mim. Bom, esse aqui, eu já adoro a Dior. Esse aqui, a minha versão, é o Eau de Toilette, já tá até apagando aqui, veio cheio, eu usei bastante no verão passado. Cheiro de verão. E me lembra muito meu pai, porque meu pai veio aqui e sentiu esse cheiro e falou que era o melhor perfume que ele tinha sentido meu. E eu já gostava de Adore, e então eu peguei, sabe, quando eu sinto de Adore, eu lembro do meu pai. E ele falou que sentiu um cheiro de jasmim puro. E assim, ele nem entende sobre perfumes. Eu fiquei assim, nossa, encantada, assim, toda chicolho, cheio de amor, assim. Então, o J'adore é um perfume que tem muito valor também para mim. Outro
O Gigi Devatin. É, gente. Ele, como vocês podem ver, ele tá pouco usado. Tá usado, já usei ele algumas vezes. Mas como eu tenho muitos perfumes, e esse Gigi meu aqui, olha. Ele tem uma história, tá? Ele tem um valor muito grande porque eu ganhei do meu esposo. Foi uma época que a gente não tava tão bem assim, financeiramente, mas eu tava desejando tantos perfumes, tantos perfumes. E a gente tava fazendo aniversário de casamento. E eu lembro que ele chegou, não falou nada, assim, até fiquei chateada, pensei, nossa, ele não vai me falar nada, né? No dia do aniversário nosso de casamento. E ele falou, vai ali na sala. Daí, quando eu cheguei na sala, tava a sacolinha da Avatin com esse perfume numa sacola linda de presente, assim, gente. Quando eu abri, assim, eu fiquei emocionada real, sabe? Porque marcou e eu procuro usar ele em momentos, esses perfumes todos que eu tô mostrando aqui, em momentos específicos que eu esteja de bem comigo mesma e que sejam dias especiais, todos os dias são dias especiais, calma, deixa eu achar a palavra certa. Seja algum dia que eu esteja com meu esposo, por exemplo, para marcar, sabe? Eu quero usar sempre com ele esse perfume. O J'adore já é a minha assinatura, né? No verão, mas eu espero o verão chegar. E esse aqui eu tenho essa coisa de usar somente junto com meu marido para lembrar daquele momento. Lembrar do carinho todo que ele depositou nesse presente, né? No dia do nosso casamento. E é isso. É um valor imenso que tem esse perfume. Um outro, esse daqui, gente. Nossa, eu falei já muito dele aqui no canal. É um importado que saiu de linha, infelizmente. É o Miss Dior 2017, Eau de Parfum. E que perfume que me traz lembranças boas. Sabe, eu comprei esse perfume em 2020, olha, parece que não tá usadinho, mas tá usadinho sim. Esse perfume não é, eu não achei nada princesa, nada assim fraco. Ele é um perfume bem forte e eu amo ele. Ele tem notas perfeitas, assim, que eu amo. Tem patchouli, ele é um chipre, né, floral, adocicado. Mas é um adocicado na medida, e por mim, se assim, se não tivesse descontinuado ele, eu usaria ele, cara, quase todos os dias, igual o J'adore, sabe? Porque ele me traz lembranças muito boas mesmo, muito boas. Lembranças de quando eu ia na casa da minha avó, quando minha avó era viva, lembranças de, sabe, de família mesmo. Lembranças muito boas do ano de 2020. Mas enfim, eu uso ele em momentos. Esse sim, eu posso dizer que eu uso ele em momentos assim mais marcantes, tipo aniversário, momentos mais assim marcantes. E um outro que para mim tem muito valor é o Fairy tradicional, que divide opiniões aqui na internet. Eu amo. Eu não tenho nem. Gente, eu sou muito suspeita de falar desse perfume, porque esse perfume é um dos primeiros que eu tive, né, na minha vida toda. Foi um dos primeiros. E a minha paixão por ele é até hoje. Esse vidro aqui, eu tenho do frasco antigo, como o do Gold, que eu consegui trocar. E ele brilha meus olhos, sabe? Eu sinto o cheirinho dele, eu lembro de toda a minha adolescência, da minha infância, porque eu usei ele tanto na infância quanto na adolescência. No ensino médio, pra ir pra escola, nossa, eu passava esse bichinho aqui e ficava cheirosa o dia inteiro. Assim, só lembrança boa, gente, é um valor enorme, inestimável que tem esse perfume também na minha vida. Gente, eu vou falar agora de um perfume, dos perfumes que tem preço. Olha, não que eu não goste, obviamente, são os meus perfumes, mas os perfumes assim, que tem preço, né? É o Poison Girl, é o Inspector, eu não sei como que pronuncia. É esse perfume aqui. Ele é o zóio da cara. Ele tem preço, mas ele não marcou, não, eu não me apaixonei assim perdidamente por ele ainda. Ele não marcou nada assim na minha vida.
Eu olho para ele, quando eu olho para ele, assim, o meu coração não fica aquecido como esses outros, assim, sabe? Então, esse é um perfume. Esse é o exemplo de um perfume que tem preço para mim. E esse é um perfume que tem valor para mim. Por exemplo, gente, se falassem para mim assim, ai, Lê, te dou três. Deixa eu ver qual perfume que eu gosto também. Há três perfumes maravilhosos, agora não vou lembrar. Por esse Miss Dior ou por o meu Gigi Davatin que eu ganhei do meu esposo, eu falaria não. Agora, esse aqui, se eu recebesse uma boa proposta de troca, eu trocaria. Porque ele, assim, não tem o valor sentimental na minha vida. Pelo menos ainda não tem, né? Não, mas já tá há algum tempo aqui em casa. Outro, Love Spell, gente. Eu gosto bastante dessa fragrância, mas é exemplo, né, que eu tô falando, assim, é mais um bate-papo mesmo, né, dos perfumes que tem valor e os que tem preço. Esse Body Splash tá na casa dos cento e poucos reais e tem que cuidar com as falsificações ainda, porque às vezes a gente compra lá, a gente compra, paga caro no Body Splash, porque é uma grife, é importado e ainda vem falsificado. Esse meu aqui é original, eu conheço, gente, é original, tem as suas características próprias. Mas é cento e poucos reais. E do Boticário a performance é melhor, tudo melhor e é assim, um preço, metade preço, né? Então esse aqui tem preço, não tem valor para mim. Esses foram um exemplo que eu trouxe aqui dos perfumes que tem preço. Os que tem valor, nossa, gente, eu tenho um monte aqui na minha coleção. Mas eu quis trazer essa reflexão, né? Porque perfume, além de cheiro, de a gente ficar cheirosa, de perfumar o nosso dia, marcar momentos especiais, sabe? Vai muito além disso. Os perfumes podem nos proporcionar momentos, assim, que não podem voltar, sabe? Como esse daqui que eu sinto o cheirinho da minha tia. Lógico. De uma forma diferente, mas é um jeito que eu encontrei de sentir o cheirinho dela e eu fico feliz de ter esse cheiro. Então, é um perfume que tem muito valor para mim. Bom, espero que vocês tenham entendido essa pequena reflexão. Deixa aqui nos comentários para mim os perfumes que para vocês têm valor e que eu vou amar saber. Um grande beijo e tchau.